próxima luta, categoria 83 quilos. Primeiro atleta, Cassiano Ticho. Sou Cassiano Ticho, da Nenico Jiu-Jitsu. Estou participando pela quarta vez do Max Fight. Desejo a todos uma boa luta. Obrigado. Para enfrentá-lo, Pedro Irie. Boa noite, pessoal. É um prazer estar mais uma vez aqui lutando Max Fight. Agradeço ao organizador do evento por ter me convidado. Espero que a luta seja muito boa. Estou bem treinado. Agradeço o pessoal todo da Itigeki de Bragança Paulista e o pessoal que veio me prestigiar. E tamo aí mais uma vez, espero que vocês gostem do show. Os! De onde venho, o que importa é o que eu tenho. Pedro IWP, 100% no veneno. Assim que é, jamais vou desistir. O que surge eu supero, não tem nada pra mim. Quando raciocínio, às vezes inimigo. Agir sem pensar, pode ser castigo. Mesmo assim eu prossigo, bota a cara e a coragem. O herói morto deixará sua mensagem. Uma vez comigo, sempre estará comigo. E se pesar na minha, não ouvirei seu grito. O que eu amo é pra valer e também serve pra você. Meus irmãos, minha riqueza, estaremos pra vencer. Quando o sol se põe, sou eu que apareço sem abandonar. Eu não tenho preço e eu sou o que sou. Sem arrependimento, sou o nome do jogo, o homem do momento. Sou o facho de luz que veio do céu. Sou eu que mais brilho, esse é meu papel. Tô em liberdade, sigo meu caminho. De cabeça erguida, não estou sozinho. Esse é o meu rolê, um sonho que não morre. Vagabundo persiste, insiste no sonho. Liberdade, sigo meu caminho. De cabeça erguida, não estou sozinho. Esse é o meu rolê, um sonho que não morre. Vagabundo persiste, insiste nos corre. Então, a apresentação dos atletas neste canto da cidade de Campinas, da Academia Nenico Jiu-Jitsu,
praticante de jiu-jitsu em seu cartel. 13 lutas, 10 vitórias, 3 derrotas, 1,75m de altura, 20 anos, Cassiano Chicho! Seu adversário, no canto vermelho, da cidade de Bragança Paulista, da Academia Ishigeki, praticante de Karatê e Jiu-Jitsu. Em seu cartel, 6 lutas, 5 vitórias, 1 derrota, 1,75m de altura, 28 anos, Pedro Iri! Thank you.
segundos fora. Bora, Pedro!
segundos fora. Vamos chamar o empresário Gustavo da Haiti Tatames para a entrega da premiação ao vencedor. Juntamente com o kit da Baby Sport, produtos Fila. Terceiro round, 39 segundos. O vencedor, Pedro Ivo.